Bom dia, galerinha do terceiros anos, tudo bem com vocês? Olha, a professora aqui novamente para auxiliá-los com a rotina de hoje e tá cheio de coisa nova. Vocês vão amar a aula de hoje. Nossa! Peguem o livro Currículo em Ação, Sociedade e Natureza. Abram na página 97. Vamos lá? Pronto, chegamos na página 97. Hoje é quinta-feira, dia 17 de junho de 2021. Faremos a atividade 1.4, seleção dos principais acontecimentos da cidade em que vive, parte 1. Vamos lá, letra A. Seu professor, sua professora, irá relembrar os textos que contam a história do município em que vivem e fará levantamento junto com sua turma sobre a data de fundação e os principais acontecimentos históricos de sua cidade. Então, a professora preparou uma apresentação com algumas fotos, da cidade de São Paulo. Vamos começar? Pronto, chegamos. Cidade de São Paulo, linha do tempo. Aqui nós temos uma foto do pátio do colégio e nasceu São Paulo. A cidade de São Paulo foi fundada em 25 de janeiro de 1554, quando foi rezada a primeira missa no pátio do colégio pela Companhia de Jesuítas. Em 1591, a primeira versão da Igreja da Sé é fundada. Foi o cacique Tibiriçá que escolheu o local onde se encontraria o primeiro templo da cidade. Então, a professora foi selecionando várias fotos para retratar um pouquinho da cidade de São Paulo, tá bom? Em 1711, Dom João V, através de uma carta régia, eleva a Vila de São Paulo de Piratininga à categoria de cidade, em 11 de julho de 1711. Em 1822, às margens do rio Ipiranga, Dom Pedro I proclama a independência do Brasil e a cidade de São Paulo vira sede administrativa da província. Estão gostando das fotos? Lindos, né, meus amores? E assim nós vamos conhecendo um pouquinho da nossa cidade de São Paulo. Em 1858, é inaugurado o primeiro cemitério público na Rua da Consolação. Em 1872, a cidade recebe os serviços de esgoto, abastecimento de água, iluminação a gás, além dos bondes de tração animal. Isso mesmo, os animais é que puxavam o transporte público, olha isso. A Companhia Carris de Ferro inaugura o primeiro sistema de transporte coletivo, os bondes puxados por burros. Coitados dos animais, né, gente? Ah, meu Deus! Continuando, em 1892, surge o Viaduto do Chá, com construção de madeira. Recebeu este nome porque estava próximo às plantações de chá da Índia. Olha que lindo, gente! Olha que foto! Foto tão antiga. Em 1896, no dia 7 de agosto, acontece a primeira projeção cinematográfica privada em São Paulo. No dia 8, tem a primeira exibição pública e paga próxima à antiga Catedral da Fé, com o cinematográfico de Ronelot. Olha isso, gente! É muito lindo. Nós vamos revivendo, não é verdade? Em 1900, é inaugurada a iluminação elétrica e os bondes de tração elétrica. Chega de burro puxando, não é? Olha o bonde.
Em 1905, é inaugurada a Pinacoteca do Estado de São Paulo, primeiro museu da arte paulista. Olha que legal! Em 1920, fundado o primeiro aeroporto da cidade de São Paulo, o Aeroporto Campo de Marte. Olha a data. Quem já foi lá no Aeroporto de Marte? Fica em Santana. Quem conhece? Continuando. Em 1924, início da circulação de ônibus na cidade de São Paulo. Os bondes saíram para vir os ônibus. Olha, o ônibus da empresa paulista de ônibus, Moca, no dia de sua fundação. Olha que linda essa foto, gente. Em 1925, foi fundada a primeira biblioteca pública da cidade, Biblioteca Mário de Andrade. Fica tudo no centro de São Paulo. Em 1929, foi inaugurado o edifício Martinelli, que foi idealizado pelo italiano Giuseppe Martinelli e começou a ser construído em 1924. Olha que lindo! Em 1933, foi inaugurado o Mercado Municipal, substituindo o antigo Mercado Central. Olha que lindo. É nesse mercado que tem aquele famoso lanche da mortadela. Quem já foi lá, gente? Quem já comeu? Em 1936, inauguração do aeroporto de Congonhas, em abril de 1936. Nos anos 1950, o aeroporto foi um dos mais movimentados do mundo em volume de carga aérea. Em 1940, exatamente no dia 12 de maio, o Autódromo de Interlagos é inaugurado com a realização do Grande Prêmio de São Paulo. Olha os carros, gente. Ai, que maravilha, não é? Em 1956, o estádio do Canindé é inaugurado, um dos primeiros estádios em São Paulo. E dá-lhe jogo! Em 1982, é inaugurado o Terminal Rodoviário do Tietê, um dos mais movimentados do mundo. Olha só o que é gente, meu Deus. Antes da pandemia, né, gente? Bem antes, olha a data. Continuando, em 1991, inauguração e realização do primeiro desfile no Sambódromo do Anhembi, projetado pelo arquiteto Oscar Niemeyer. Olha lá. Continuação. Nós temos agora, 2002, restauração e conclusão das torres da Catedral da Sé. E para concluir, a professora colocou uma foto muito bonita, olha, da cidade de São Paulo vista à noite. Gostaram? Nós podemos incluir ainda os parques Ibirapuera, né, os monumentos que tem também em São Paulo, monumentos à bandeira. Temos também a vista da Avenida Paulista. São muitos lugares lindos que a professora poderia incluir aqui numa visita, né? São fotos e mais fotos nos quais nós iríamos reviver esses momentos, esses lugares tão lindos que tem na cidade de São Paulo. Então, aqui foi um pouquinho que a professora pesquisou e colocou para vocês. Agora, na letra B, faça a linha do tempo da cidade, escrevendo os principais acontecimentos históricos na primeira coluna do quadro abaixo. E na segunda coluna, os principais acontecimentos relacionados à sua vida. Então, aqui, meus amores, nós temos dois quadros.
O primeiro, você fará uma linha do tempo desde a fundação da cidade de São Paulo, em 1554, até os dias de hoje. Vocês podem fazer uma nova pesquisa e selecionando os fatos, os acontecimentos, né, mais relevantes. E depois vocês farão a linha do tempo da vida de vocês, desde o nascimento e até agora, com 9 anos. Legal, não é? Por fim, na letra C, nós temos escreva, aqui embaixo, tá? Escreva sobre uma mulher a quem você admira e fale sobre a importância do papel que ela desenvolve para a família ou para a comunidade, para a cidade em que você vive. Então, vocês farão um breve relato, né? Uma breve história, escrever alguma coisa de uma mulher que vocês julgam importante para a vida de vocês, ou para a família de vocês, ou até mesmo para a cidade de São Paulo, né, que é a qual nós estamos falando. Então, vocês podem escrever aqui, uma mulher importante. Então, com isso, nós concluímos a nossa atividade do nosso livro, Sociedade e Natureza, uma atividade muito gostosa, foi muito prazeroso, a professora ficou, né, com dúvidas em quais fotos colocar aqui, são muitas, a cidade de São Paulo ela é muito bonita, e então eu concluo com a atividade de hoje. Um beijo para vocês.